pode estar deixando isso aqui por mensagem, mas eu acho melhor a gente parar por aqui. Adeus. Então essa mulher o deixou. Esse que é o problema. Eu sequer a conheço. Eu que apresentei vocês na festa. O seu tonto esqueceu. Fala com a Melissa, eu acho que foi ela que levou a Clara na festa. Eu tinha certeza que ia dar certo. Meu, vocês são muito fofos juntos. Então aí você me dá o endereço da Clara. Você não tem? Por que você não vai falar com ela? Eu pedi um contato, você teria o telefone dela? Você tá com amnésia? Não sei, não lembro. Não tem nenhuma prova da existência dela, mas eu sou... O Virgílio, eu sei. A Clara tinha uma foto sua na mesa dela. Sabe como é mulher, né? Termina relacionamento, corta o cabelo, deleta Facebook, compra uma bolsa e a vida continua. Ninguém perde a memória de uma pessoa só. Isso daí é loucura. Loucura é você ter esquecido talvez a pessoa mais importante da sua vida. E se ela for a mulher da sua vida? Então por que você simplesmente não apaga a mensagem? Porque